Olá, muito boa noite para você. Está no ar mais uma edição do Boletim Tempo. As obras de revitalização na Manaus Moderna estão atrasadas há mais de 5 meses e sem prazo para a conclusão. É que parte do dinheiro necessário ainda não foi liberada. As obras foram orçadas em quase R$ 1 milhão. O prazo de conclusão era outubro do ano passado, mas até agora os trabalhos não foram finalizados. O motivo, segundo a Seminf, foi a suspensão da verba pela Caixa Econômica. O procedimento da Caixa Econômica é que ela só consegue startar o processo de medição da obra quando o quarteirão modelo estiver aprovado. O quarteirão modelo faz parte do pacote de revitalização da Manaus Moderna e inclui as ruas Ferreira Pena, 10 de Julho, Ramos Ferreira e Monsenhor Coutinho, que fazem parte do projeto Zona Azul. Na parte de cima da orla, o asfalto foi trocado, calçadas foram alargadas, a iluminação de LED foi instalada e o local para estacionamento foi aumentado. Mas na área onde atracam os barcos, a situação é bem diferente. O problema maior é na parte de baixo da orla. Porém, a Seminf afirma que não pode mexer tanto na parte da escadaria, calçada e no local onde atracam as embarcações, porque é de competência do DENIT. O órgão federal até já tem projeto, mas sequer iniciou as obras. Já vimos o projeto, inclusive, foi discutido em cima do projeto com o governo, mas o nosso escopo é do guarda-corpo para dentro. Do guarda-corpo para o rio é um escopo do DENIT que a gente não pode interferir. Marídia quase não consegue ajudar o pai a descer as escadas. O senhor dessa idade, né, de 95 anos, é meio difícil, né? Mas Deus está na frente, a gente chega lá, né? Pior mesmo é para quem trabalha no local. Tem que se arriscar, mas o jeito a gente tem que levar, né? Então estamos aqui fazendo o melhor, né? A gente pode fazer. A reportagem procurou o DENIT, mas o órgão não se manifestou sobre o andamento dos trabalhos no porto. Enquanto nada é feito, o jeito é conviver com os ratos que insistem em ficar por aqui. O Batalhão Ambiental apreendeu na madrugada de hoje cerca de 340 quilos de peixes no terminal pesqueiro da Panaí, na zona sul da capital. Entre as espécies estavam o surubim, a aruanã, pacu e sardinha, todas protegidas pelo período de defeso. O proprietário do pescado fugiu do local quando percebeu a presença da polícia. O produto apreendido foi doado para instituições de caridade. A polícia apresentou hoje 2 envolvidos na morte do universitário Lucas Magalhães em uma lan house na zona norte de Manaus. Albert Duarte Ferreira, o Josiel, de 20 anos, foi preso na segunda-feira, logo após da imprensa ter divulgado o vídeo do assalto. Foi a tia do suspeito que o entregou à polícia. Que não compactuando com a atitude do Albert, né, automaticamente ligou para a Rocan, a guarnição do capitão Renan foi imediatamente atender, levou o Albert lá para a gente. O Albert confessou, deu detalhe, aliás, não tem nem como não confessar, né, diante das imagens que foram exibidas, e aí depois, com mais calma na delegacia, após o interrogatório, ele resolveu entregar os comparsas. Na noite de ontem, os policiais prenderam Joab da Silva Alencar, também de 20 anos. Ele teria fornecido arma para o assalto, que foi apreendida. Segundo a polícia, os suspeitos já eram acostumados a realizar pequenos furtos e roubos na capital. Nesse último crime, um dos bandidos teria informado que na lan house onde Lucas trabalhava, havia quantia de R$ 5 mil. Mas durante o assalto foi levado apenas um celular de um cliente. O autor dos disparos também conta que ficou nervoso na hora do assalto e por isso atirou no universitário. Foi que eu pedi para me fazer um cadastro, para me entrar na internet. Foi na hora que ele falou que podia ir, que já estava liberado já. Foi na hora que eu anunciei o assalto. Eu vi um cidadão entrar na sair na porta esquerda do local onde ele estava. Aí eu me assustei e fiquei nervoso, foi na hora que eu puxei a arma. A pessoa que saca uma arma da cintura com o dedo no gatilho pratica alguma conduta acidental? Não, de maneira nenhuma. É tudo absolutamente premeditado. O crime aconteceu há uma semana. O universitário Lucas de Souza Magalhães, de 21 anos, morreu depois que foi atingido com um tiro no peito. O autor dos disparos pediu desculpas à família. Só peço muita desculpa para ele. Muita desculpa mesmo. Fundo no meu coração. O pai da vítima, ainda abalado, aconselhou os pais a educarem melhor os filhos. Quando seu filho roubar um bombom numa banca de qualquer dessas aí, você, ó, meu filho tá esperto, meu filho é muito esperto. Não é esperto não, cara. Ele tá ali, tá começando ali a vida do crime. Ali, ele, por o pai ser...
pelo pai, seu exemplo para o filho, ele está ensinando o filho a roubar, pô, porque ele está sendo exemplo errado ali para o filho dele. Um terceiro suspeito que está foragido, o Anderson Carlos Braga de Freitas, de 20 anos, é o mototaxista que ajudou no momento do crime e já tem prisão decretada pelo juiz. Os dois suspeitos presos já foram levados para a cadeia pública. Eles serão indiciados por latrocínio e podem pegar pena de até 30 anos em regime fechado. E no final da manhã de hoje, um jacaré foi capturado em condomínio na Avenida Efigênio Salles Aleixo, zona Centro-Sul. Populares acionaram o Corpo de Bombeiros para retirar o animal. O tenente do Corpo de Bombeiros disse que este tipo de ocorrência ainda não é tão comum aqui na capital. O jacaré da espécie coroa tinha 50 centímetros e foi devolvido para a natureza. E com as chuvas, aumenta o risco de desabamento em áreas monitoradas pela Defesa Civil aqui em Manaus. O ano começou com chuva. Desde sábado tem chovido em áreas isoladas. É quando chove em algumas regiões e em outra abre esse solzão aí. Isso aconteceu hoje. A dona Marilúcia aproveitou para colocar no varal a roupa que há dias não secava. Ela mora no Mauazinho e já viu muito desastre no período chuvoso por aqui. Ali para baixo já alaga, já teve deslizamento de terra. O Mauazinho, na zona leste da capital, é um dos bairros mapeados pelo Serviço Geológico do Brasil. As áreas em vermelho no mapa são as mais críticas. Desde 2012, alertas são feitos para a Defesa Civil sobre o risco de deslizamento. As áreas que a gente já mapeou, a gente gostaria de monitorar para ver como evoluiu, se estabilizou, se foram feitas algumas intervenções. Esse ano, um novo mapeamento vai ser feito para atualizar os dados. Mas o risco só aumentou e são muitas as casas construídas à beira do barranco. É exatamente por isso que a quantidade de chuvas vem sendo monitorada nas áreas de risco que mais preocupam. E por enquanto esse volume ainda está abaixo do normal. Os pluviômetros se encarregam de medir a cada uma hora o quanto tem chovido. As áreas de risco se concentram mais na zona leste, zona norte e zona oeste. E então a gente já está monitorando essas áreas desde novembro. Em dezembro, as chuvas ficaram abaixo do esperado. E este mês, a previsão é de um volume entre 270 e 300 milímetros. Já choveu 62, mas nenhuma ocorrência grave foi registrada até agora pelo 199 da Defesa Civil. As estações do CIPAM espalhadas pela região amazônica também ajudam a afinar os dados e traçar uma previsão aproximada. Além disso, 9 radares são usados no monitoramento. A gente vem observando desde novembro, dezembro, que as chuvas estão ocorrendo abaixo da normalidade. E isso vai ser uma tendência aí para o nosso período chuvoso também. O El Niño, que aquece as águas do Oceano Pacífico, afeta a Amazônia. Por causa dele, deve chover menos nesse inverno e as temperaturas vão continuar altas. O Boletim em Tempo termina aqui. Outras informações você acompanha durante a nossa programação. Obrigado pela audiência. Tenha uma ótima noite e até a próxima.